Ó, o Paulinho, ó. Vamos lá, ó. Vamos ver se vai perder. É isso aí, ó. É duas massinhas, duas tilápia. Vamos ver, ó. Vamos lá. É isso aí, ó. Vamos lá. Duas massinhas, duas tilápia. Duas massinhas, duas tilápia. Bora. É isso aí, ó. Pesqueiro do Marco. Hoje, dia 22. Olha aí. Que é isso, esse menino? Demorou o quê? 15 segundos? Não acredito. Meu Deus do céu. E vai fazer dublê, ó. Se ele não mexer com a outra vaga, faz dublê. Olha lá, ó. Vai fazer dublê. Não tem o que fazer esse menino. Tá impossível. É isso aí, ó. Paulinho 15 tá impossível. Olha aí, ó. Que é isso, meu Deus do céu, ó. Ai, meu Deus. Vamos começar de novo.